his jungle friends a helping hand. Whenever we get into trouble, he's the one who does his best to teach us right from wrong. He doesn't like for us to fight with anyone. He wants his jungle friends to get along. 'Cause he's Kimba, the white lion, and he's not afraid of anything. Versões, segunda parte. Versão brasileira BKS. No capítulo anterior, Kimba e seus amigos encontraram o lugar perfeito para um parque de diversões. Contudo, esse lugar era parte do território do malvado leão Bubu. Vou lembrar a vocês que aquele lugar é parte importante do meu território. Lá cacei meu almoço durante anos. E se Kimba tomá-lo, significa que não vou ter mais meu almoço. E se isso acontecer, eu vou almoçar vocês. Isso é ultrajante. Eu vou construir um parque de diversões lá, entendeu? Ouviu o que Daniel disse? É onde o Bubu caça seu almoço. É exatamente por isso que vai ser lá, Bucky. Assim ele não vai caçar mais nenhum animal pro almoço. Mas, Kimba, e se ele sentir fome? Se ele sentir fome, ele pode ir no restaurante, tá? Sylvester e as hienas atacaram Kimba. Mas Kimba venceu. Sylvester e as hienas seriam mortos se voltassem a Bubu. Então perguntaram se Kimba e seus amigos poderiam aceitá-los. Dessa vez parece que é sincero, Sylvester. Se de hoje em diante usar sua força para ajudar os animais e fazer da selva um lugar melhor, talvez deixemos que você nos acompanhe. Prometo, eu prometo. Por favor, vai nos ajudar, Kimba. O parque de diversões finalmente abriu. Mas houve um acidente no dia da inauguração e Kimba foi ferido. Disseram que cuidarão de tudo. Você não precisa se preocupar. O Sylvester e as hienas? Que legal. Quem pensaria que Sylvester e a dupla de hienas poderiam fazer algum bem? Eu jamais acreditaria se não fiz. O que o Bubu vai pensar se ver eles fazendo bem, hein, Polly? Eles estão tramando alguma coisa, Buck. Thank you.
noite, damas e cavalheiros. É uma honra recebê-los no nosso... espetacular show de abertura. Esta noite temos convidados especiais. Vindos do mundo inteiro. Eles cruzaram os mares para estar aqui conosco. Agora vamos ouvir suas grandes histórias. No Velho Oeste Selvagem, viveu um grande cowboy que dominou a região. Seu nome era Jesse James. Sua pontaria não tinha igual. E agora, Jesse James, o cavalo dele? Sou Jesse James. Yahoo! Vamos atacar o rancho e tirar o couro daquela boiada. Fui mesmo terrível na minha juventude. Esse James hoje é... Nos mares houve um pirata que todos temiam. Seu nome era Capitão Crook. E ele aterrorizou os oceanos. Ele tinha um gato que gostava de acariciar. Oh. Eu sou o Capitão Pitch, o gato, e os ratos estão todos em perigo. Capitão Pitch está com fome. Eu acho que eu vou caçar uns ratinhos. Cara, foi terrível na... O Capitão Kit hoje é... o Caco Velho! Certa época viveu um gangster, o mais temido de todos. Seu nome era Al Capone. Ele tinha uma pulga de estimação. Meu nome é Al Capote. Isso aí! Com vocês. Atrás deles. Vamos transformá-los em esqueletos. Picar, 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 picar. Na minha... Al Capote hoje é... sou o Caco Velho. Tchic, tchic. Temos que seguir seus exemplos. Vamos ser grandes como eles. Bom demais para ser verdade. Enquanto você...
Buster e os irmãos hienas secretamente fazem todos os animais ficarem malvados como eles. Verdade? Sei que gosta de pensar que todos são bons, mas é verdade, Lea. Kimba, como estão suas pernas? Descansei bastante, agora estão boas. Kimba! Hora de você deixar a selva, Kimba. O quê? Se você sair quieto, eu poupo sua vida. Não, eu vou ficar. Mesmo se eu almoçar todos seus amigos? Vai comer eles? Isso mesmo, Kimba. Mas se deixar a selva, eles vão viver, Kimba. Não! Deixar a selva, promete deixar que saiam e não machucar ninguém. Sim, eu vou deixar que saiam. Até a Leia? Sim. Kimba! Bom trabalho, Sylvester, Dick e Mickey. Obrigado, chefe. Sim? Mas é claro! Tirem suas mãos sujas de cima dela, idiotas! Desculpe! Leia? Querida, como está vendo, Kimba partiu para sempre e eu, Bubu, sou o grande rei da selva. Que diz de enterrarmos o passado e sermos amigos, hein? Podemos até casar, o que acha? Sem chance! Oh, doçura! Sim, claro, eu devia saber disso. Sylvester está certo. As garotas gostam muito quando caímos a seus pés. Espera, Leia! Ah, o visual é importante quando tentamos conquistar alguém, mas é claro. Esquecido deles! Presentes? Mas é claro, eu tinha esquecido deles! Bubu, você ainda não entendeu? Kimba é o único pra mim! Sylvester! Onde Kimba está agora? A caminho pra fora da selva. Não deixe sair da selva! Pegue-o! Encontre-o! Livre-se dele! Não deixe sair da selva, vivo!
vindo aqui pro almoço dele. Leo! Abre o portão, Bucky! São bem-vindos a qualquer hora mesmo. Ah, isso nós vamos ver. Vamos consertar tudo juntos. Vamos fazer da selva um lugar divertido para se viver, não é? É!